Sargentinos e seus soldados, porque essa Copa eu vou ganhar. O Di Maria, o Mascherano, o Messi, tchau, Messi, tchau, Messi, tchau, tchau, tchau. Os argentinos estão chorando, porque essa Copa eu vou ganhar. É Brasil, hexacampeão! É o hexa, é o hexa! Brasil! Sim, Russo! Jugamos muy bien. Buenísimo, Brasil es campeón. La Argentina está llorando. Messi, ¿dónde está Messi? ¿Dónde estás? Vamos para casa, vamos Brasil. Vamos Brasil. Saudi. Acredito que o Brasil tem um potencial maravilhoso agora diante dessa apresentação. Essa performance coloca a gente como favorito, sem sombra de dúvidas. Já éramos, acredito, um grande candidato. Agora, com esse resultado, firma mais a posição de favorito, sem sombra de dúvidas. Gran partido de Brasil, gran partido. World champion.